Começa agora o primeiro quadro de entretenimento do meu canal. As regras são simples. A cada partida, um tiro de airsoft no corpo. E o primeiro convidado é ele, Deco! Eu fiquei tão puto gravando com esses dois causando pra caralho, interrompendo, que eu esqueci de falar quantas partidas são. Mas são 3 partidas ao todo. Agora chega de interrupções e fique com o vídeo. Deixa até aqui, ó. Vamos de vídeo. 7 pecinhas pra casa, tá ligado, né? Simplesmente jogo de dominó de boteco. Jura? Como eu tenho a maior, já tá ligado, né? E que a maior sai, pai. Vai tá bom, rapaziada. Que qualquer jogo eu desenrolo. O cara já vai passar passando, já. Já vai passando, né? Não, câmera não. Passou. Deixa o like aí, rapaziada. O moleque é tão burro que o like é no final. Passei. Passei bem. Mulher da fora. Compra. Lembrando que o tiro é onde eu quiser, tá? Só logo na testa. Vai, passei, filho. Já fala, caralho. Tá bom, só que na minha, papai. Então vai. Passei. Já vamos aí tomar o primeiro tiro do quadro. E rapaziada, Ah, eu queria. Não é pra ser- ali. não é pra ser na cabeça. 1, 2, 3. Ai, filho da... 3. KO. Winner is 3. Louco, perder 2 seguidas, jamais. Jamais nesse canal. Não é possível, mano. Tô, eu tô passando já. O cara vai me assassinar. Passou? Não, não. Eu não passo, tá ligado? Só deita na bucha. É isso, rapaziada. Quarentena. Gravar em casa, não pode sair pra rua, então já sabe, deixa o like aí. Que eu trago mais vídeos assim. Compra. Passei, filho. Vai aqui. Eu perder 2 seguidas, jamais. Vai tomar no cu. Vai, vamos logo pros tiros, vai. Um, 2, 3. Oi! Oi! 3. Cara, eu arregaçou, hein? Ih. It's the motherfucking Eagle Double G. Não. Mostra lá a barriga dele ali pra ver como tá. Ih, velho. Caralho, olha, arregaçou, mano. O cara já pegou as peças, mano. Safão. Tá bom aí. Aí quem tem a maior, tá? Você viu, né, rapaziada? Você tá roubando aí, né? Você viu, né? Passei. Passei bem, pai. Passei bem. Tá todo tiro que você vai. Caralho. Passei. Passe bem, negão. Passou
Calma aí, só um pause. Vocês não falaram que não podia comprar uma vez só? Então, E o que nós tá fazendo, mano? O Beto já Ah, comprou umas 3 já. Mas ele passou! Você tá... continua, vai. Ave Maria, mano. Tá, já tá aqui. Valeu. Vai. Gravar esse roteiro é foda. Então, compra o pênalti, tá top. Joga. Cara, essa também tira, velho. Terceiro tiro que eu tô tomando nessa porra, não ganhei nenhum, porque eu fui inventar esse canal, esse quadro. 1, 2, 3. Ai! 3. Ai! 3. Ai! Chega dessa porra, vai, dá essa porra aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, clica no like e se inscreva em todas as minhas redes sociais que eu vou deixar aqui na descrição. E a minha também. Siga o Deco Dá lá, uma força lá também. lá na rede. Siga o Gordão na rede social dele. Qual é a sua rede social, Gordão? Underline Arthur 011, família. E aí, filho? Fale uma meta de like, Deco. Pra começar assim, 50 likezinho, tá bom? Ficamos por aqui, rapaziada, com o primeiro quadro do canal de entretenimento. Deixe seu like, espero que você tenha gostado desse vídeo. Se gostou, eu vou trazer mais vídeos como esse. Opa, tô passando aqui de novo para pedir para vocês deixar o like de vocês e se inscrever no canal e em todas as minhas redes sociais que eu vou deixar aí embaixo na descrição. Espero que vocês tenham gostado e até a próxima.